Tem para dar trollada não matei mais ninguém. Right on. Que jogo que tá troll, bala pega no mato. O maluco tá eco aí. Laying down smoke, throwing flashbang. Deploying flashbang. Incendiary out. Grenade out. Grenade. Throwing smoke. Pega a costa aí, mano. Tem um trem meio. É B, é B, é B, é B, 3B. Um CT, um cachê. Nossa! Mais um cachê no CT. Tá no CT. Cachê ou CT? Nossa! Boa, boa, boa. Pichou horroroso.